que vínhamos. É isso aí, o Projeto Selvagem Urbano não poderia ficar de fora de mais esse encontro aqui hoje na Pets do Aricanduva, na Zona Leste. Quero compartilhar com vocês diversas espécies de animais exóticos e silvestres e o pet doméstico também, o cão e o gato. Vamos lá comigo? Pessoal, aqui é um espaço que deixaram aqui para os pets fazer exercícios físicos, lugares, como se fosse um parquinho. Ali no fundo tem tipo de uma piscina, se os pets quiserem nadar. E aqui foi específico para o seu pet. O famoso ônibus Incrível Mundo das Aves, onde ensina a educação ambiental para a criançada aí. Essa é a Peppa ou é a Pig? Essa aqui é o torresmo do Chico Bento. De acesso à criançada, às pessoas, desses animais exóticos e silvestres. É isso aí. A Luz, né? A nossa querida jiboia, né? E a nossa colega aqui, Thelma, tá? Vieram trazer esse acesso. Então quero parabenizar elas por esse evento maravilhoso que está reunindo aqui diversas famílias, vendo essas diversas curiosidades sobre o mundo animal. Beleza? Vamos preservar a natureza, galera. Não vai dizer que é... Tio passa com você amanhã na copa, vamos? Estou aqui com meu amigo Bruno, ele que está aqui com a exposição dele também, apresentando uma espécie muito bacana e diferente de peixe. Vamos apresentar aqui o Bruno. Fala com a gente aí, Bruno. Na verdade, eu trouxe esse peixe aqui, que é um peixe extremamente diferenciado do que a gente já conhece. É o Protopterus, é um peixe pulmonado africano. Ele tem várias características diferenciadas, uma delas é por ser pulmonado, né? Respira totalmente fora d'água. Uma outra característica dele, na África, quando eles passam pelo estresse hídrico da natureza, ele procura um lugar, faz uma toca, cava, faz um casulo, fica mais de um ano sem se alimentar dentro desse casulo, esperando o nível da água subir novamente. Aí ele volta e fica na atividade normal. É um peixe que cresce, passa de um metro, é carnívoro, se alimenta do que couber na boca dele. Então é sempre interessante você explicar para a pessoa que quer ter um peixe desse no aquário, não colocar nenhum peixe que caiba na boca dele. É um Protopterus. Passa por um estresse hídrico, onde ele vive na água.
corpo da águia, ele se enterra, forma um casulo e fica até mais de um ano dentro do espaço de segurança. Por isso que ele consegue estar tantos anos na Terra, passando por todas as dificuldades. Então esse bicho tem um caso, ele quer um dos bichos mais importantes. É um bicho que tem teu respeito, né? Eu sempre trago ele mais por causa das crianças, para mostrar que você pode ter um dinossauro. E aí, pessoal, então aqui está rolando o sorteio de diversos brindes doado pelos colaboradores e parceiros. Aqui o nosso amigo Carlos Scalea realizando palestras, exposição aqui da Piton Mouros. Bom e o ruim que você da educação ambiental. Fala aí. É verdade. Gente, ó, educação ambiental acima de tudo, vamos preservar em primeiro lugar. Hoje as pessoas esqueceram esse conceito, né? Hoje a galera liga muito pra tecnologia, muito pra videogame, essas coisas. Não que não seja legal, é muito massa, né? Mas vamos lembrar que em primeiro lugar a gente tem que manter, cara, toda a sabedoria em relação ao nosso planeta, porque isso, além de ser o nosso primórdio, é o nosso anfitrião, o planeta Terra, que nos recebe com o maior carinho aqui, por nos dando a oportunidade de conhecer coisas extraordinárias que hoje a gente perdeu o respeito, né? Então, acima de tudo, vamos preservar os olhos mais abertos para a natureza. Isso é prioridade também, galera. Valeu? Valeu. Valeu. Forte abraço. Forte abraço. Tamo junto. Muitas espécies de animais exóticos que a gente está encontrando aqui nesse lindo evento. Então vale a pena você conferir nos próximos eventos que forem lançados, que a gente divulgar. Vale muito a pena você trazer suas crianças, trazer sua família,